Fala aí, pessoal. Antes da gente avançar então para o nosso próximo conteúdo, só vamos aprender um pouco a alterar a fonte do nosso JLabel, certo? Eu vou criar um novo label aqui chamado label 3. Vou criar como um atributo privado JLabel, chamado de label 3. Vou aqui no construtor então do nosso frame aula 1, seguimos, né, nesse frame. É interessante que é aula 2, aqui está aula 1, mas enfim, veja que isso aqui é só o nome da classe, tá bom? E que nem eu havia falado, era só um exemplo de nomes, podia ser qualquer nome da classe. Mas é importante que faça sentido aí até para a legibilidade do código. Eu vou criar então um label 3 aqui. New J label. Eu até vou criar desta forma, só para nós fazermos de uma forma diferente. Label 3.setText e vou criar um texto aqui. Terceiro label. Ok? É exatamente a mesma maneira, só que em vez de eu passar na construção o texto que vai no label, eu passei aqui como setText. Para definir a fonte, eu vou importar então a nossa classe fonte. Eu vou usar nossos artifícios aqui já do NetBeans, mas vou criar então uma classe fonte. Vou usar ela para criar uma variável fonte e vou passar aqui new font. E eu vou passar 3 itens aqui. O primeiro é o nome da nossa fonte. Vou passar aqui como serif, ok? Vou passar aqui o estilo dela, por assim dizer. Vou botar font.plain, ou seja, ela é ok, não vai ser itálica, nem negrito, nem nada. E o tamanho. Vou passar o tamanho 12. O que eu faço? Eu criei um objeto do tipo fonte. Eu tenho que inserir ele no label 3. Então, para fazer isso, eu vou fazer label 3.setFont. E aqui eu vou definir a fonte e vou adicionar o label 3 ao nosso frame. Vou executar aqui. Está dizendo que está com um errinho. Onde será que está esse errinho? Ah, porque é label 3. Faltou. Label 3. Terceiro label. Está aqui do lado. Eu vou até... E esse é... Só deixar maiorzinho aqui. E esse é terceiro label. Até vamos deixar ele ainda aqui do ladinho. Lembrando, né, que isso é uma característica do Flow Layout. Eu vou aumentar o tamanho aqui da nossa fonte para 18. Para nós vermos o comportamento da nossa janela. Ó, já aumentou aqui o tamanho, como podemos ver. Vou colocar aqui, por exemplo, em vez de ser plain, eu vou botar italic. Ou seja, vai ser itálico. Ó, já ficou com uma característica de itálico. Posso botar aqui fonte.bold. Vai ficar negrito. Ó. Posso alterar aqui a fonte, vou botar Arial. Veja então que assim eu consigo formatar a fonte do nosso label. Veja também que eu posso reaproveitar essa fonte aqui para todos os outros labels. Por exemplo, se eu deixar aqui fonte bold, vamos botar aqui 14, Arial. Vou puxar essa declaração lá para cima. E no label 1 também eu vou definir label 1.setFont. Ó, eu posso aproveitar mesmo o objeto aqui que eu criei para fazer a fonte, tanto para o label 1 quanto para o label 3. Veja que assim eu vou estar usando a mesma formatação no primeiro e no último label, no primeiro e no último rótulo. Olha só. Vamos botar aqui. Aqui está dando um warning, só para abrir um parênteses, dizendo que isso geralmente dá no Mac com relação à fonte times, mas não vamos nos ater muito a isso, tá bom? Então aqui, ó, vou botar aqui fonte ponto
Não, tem italic, tem... Ó, veja que eu tenho bastante opções aqui para trabalhar. Vou botar ponto italic mesmo. E veja que vai ficar as duas itálicas. Então isso é uma forma aí que nós temos de alterar a fonte dos nossos labels.